E quem está na linha com a gente é o próprio senador Major Olímpio. Senador, para você que chega agora, o senador Major Olímpio apresentou um pedido de impeachment do ministro Dias Toffoli, presidente do Supremo Tribunal Federal, por crime de responsabilidade. Esse pedido foi protocolado junto à Secretaria-Geral da Mesa do Senado. No documento, o senador apontou o ato de abuso e censura à imprensa, no caso da matéria retirada do ar do site O Antagonista e da revista Cruzoé, no qual mencionava Toffoli na delação de Marcelo Odebrecht no âmbito da Lava Jato. E, para explicar melhor esse pedido, então, na linha com a gente, o senador Major Olímpio. Boa noite, senador. Muito boa noite a todos os ouvintes e internautas que acompanham Igor Cis, Augusto Nunes, Pedrão, Zé Maria Trindade. Realmente, eu fiz o protocolo com o presidente do Senado, embasando primeiramente o pedido de impeachment no próprio artigo 52 da Constituição, no parágrafo 2º, onde ele é expresso que é competência do Senado apurar, fiscalizar, se necessário, punir atos de ministro do Supremo Tribunal Federal. Eu até uso na minha representação uma fala de um filósofo, Décimo Júnior Juvenal, que diz: quem há de vigiar os próprios vigilantes? E eu vou apontando condutas do ministro Dias Toffoli, desde a instalação de um inquérito que não tem pé nem cabeça, depois censura a imprensa determinando o recolhimento de órgãos de imprensa, por exemplo, a Cruzoé, a Antagonista, depois afastamento de funcionários da Receita, a requisição de dados do antigo COAF de 600 mil pessoas físicas e jurídicas no Brasil, e o que tem de diferente na minha representação? Eu estou embasando a representação com a manifestação de contrariedade às posições do ministro Toffoli, de 5 ministros do Supremo, nesse último julgamento que acabou ontem, aonde se discute o compartilhamento de dados da Receita Federal com o Ministério Público. E até eu estou demonstrando e usando as argumentações dos ministros, porque o ministro Dias Toffoli não tinha nada a ver com os dados do COAF, hoje chamado de WIF, para se colocar nesse questionamento. Ele puxou os dados do COAF, travou as informações do COAF, quando se questionava na ação se era legítimo o compartilhamento de informações da Receita com o Ministério Público, no caso de dois proprietários de um posto de gasolina em Americana. Ele puxou os casos do COAF para travar esses casos todos, né? Milhares e milhares de informações do COAF. E aí, os próprios ministros, como a ministra Rosa Weber, a ministra Carmen Lúcia, o ministro Barroso, o ministro Marco Aurélio, eles vão se posicionando perplexos, dizendo: não se podia ter feito isso. E aonde é que se vai fiscalizar e vigiar os próprios vigilantes? Se o guardião da Constituição está infringindo a lei, a competência de apuração é de quem? Do Senado. Então, como senador, como cidadão, eu protocolei e eu quero ser respeitado pelo presidente do Senado, né, que seja instaurado imediatamente o processo de impedimento. Senador, Oi. mais uma pergunta então, José Maria Trindade, fala Zé. Olha, senador, a gente falava aqui sobre este represamento. Vários senadores, inclusive a senadora Cátia Abreu, os senadores dizem o seguinte: que a barragem está se enchendo, a pressão está muito grande e o presidente do Senado vai ter que mandar isso para o plenário. Como é que o senhor pretende fazer para que o presidente coloque esse assunto no plenário? Olha, a primeira coisa que eu fiz eu fiz a minha manifestação, a leitura, quando ele chegou em plenário. Eu já disse a ele, e nos microfones do plenário, o que eu estava fazendo, que eu queria que se respeitasse
a minha assinatura como cidadão brasileiro, como senador, com toda a responsabilidade, diferente de outros pedidos de impeachment, eu estou embasando com manifestações dos próprios colegas do ministro Dias Toffoli nesse último julgado agora. E olha, Zé, ele mesmo, quando percebeu, ele mudou, inclusive, a interpretação dele sobre a decisão dele anterior, demonstrando exatamente o quanto estava e está errado, equivocado. Ministro Supremo, principalmente o presidente Supremo, pode muita coisa, mas não pode tudo. Não é mais que a lei, não é mais que a Constituição. Isso de estar subindo o nível da represa está mesmo. Mas não é por conta da minha representação, nem de algumas representações, é por conta da informação e cada dia maior da população brasileira que está exigindo resposta. Não pode o Supremo Tribunal Federal ir além do que a lei está determinando. A lei já dá a competência de ser o guardião da Constituição. Mas essas barbaridades praticadas não pode continuar dessa forma. Eu vou fazer valer a minha condição de senador, eu vou sensibilizar senador a senador para ajudar a sensibilizar o presidente do Senado. Ele tem uma interpretação que, ao meu ver, está equivocada. Na medida que ele diz, a interpretação é minha, se vou dar encaminhamento ou não a um procedimento. O presidente do Senado está equivocado. Se você for ler lá no regimento interno do Senado, é a mesa. E nós estamos dizendo, coloque para o plenário é sempre soberano. E agora fica para a opinião pública também. Vocês sabem por que, desde 1950, nunca foi instaurado um processo de impeachment de ministro supremo? Exatamente por isso. Que fica aquela coisa, olha, não mexe nas minhas gavetas, que eu não mexo nas suas. O presidente do Senado não coloca para apreciação dos senadores os pedidos, e também nós vamos vendo cair para prescrição todos os casos de apuração de senadores, senador, lá no Supremo Tribunal Federal também. Senador, queria perguntar ao senhor o seguinte. O senhor ajudou a eleger o Major Olímpio, né? As expectativas eram de que surgiria um anti-Renan. Elegeu o presidente Bolsonaro? Ah, o Alcolumbre, né? Alcolumbre, o que eu disse? O Major Olímpio. O senhor ajudou a eleger o Major Olímpio? Não, não. O Major Olímpio, o Alcolumbre, o senhor, né, ajudou a eleger o Alcolumbre, como todos os senadores de boa-fé, vários senadores de boa-fé, acreditando que seria eleito um anti-Renan, o contrário. Ele está cada vez mais parecido com o Renan. O que aconteceu, senador? Porque o senhor é um homem que fala a verdade, eu louvo o senhor por isso, eu queria que o senhor contasse. O que deu no Alcolumbre? Bom, no Brasil, só se recorde, você também, eu era candidato à presidência do Senado. Isso. Até minutos antes da sessão. Isso. Eu, Álvaro Dias, Simone Tebet, nós desistimos justamente porque nós não queríamos na presidência o Renan Calheiros. Certo. E nós tínhamos uma expectativa, isso eu já disse ao Davi, disse no plenário várias vezes, como o Álvaro também já disse, nós tínhamos uma expectativa da mudança. E, logicamente, algumas ações... Eu acabei de agradecer ao Davi colocar em pauta a previdência dos militares hoje. Mas, ao mesmo tempo, nos causou perplexidade algumas atitudes que ele vem tomando. Por exemplo, de não dar encaminhamento a esses pedidos de impeachment, de não fazer a leitura. Nós, agora está faltando uma assinatura, mas depois de um malho desgraçado para que perdêssemos a 27ª assinatura com a CPI lava-togas. E isso nos preocupa demais. Logicamente, o Davi ainda tem o apoiamento da maioria do Senado. Logicamente, grandes líderes partidários aí estão dando um suporte para ele. Mas eu, o tempo todo, eu digo, olha, eu desisti da candidatura,
E por que que eu desisti? Porque no momento final, né, eu não tinha o apoiamento, eu fiz, sou do partido, era do partido do presidente Bolsonaro, não é porque o Bolsonaro saiu do partido que eu vou deixar de apoiar os compromissos dele com o Brasil, tenho votado os projetos e as demandas, mas a opção do governo naquele momento, capitaneada pelo Onyx Lorenzoni, foi de fazer um total apoiamento do governo à candidatura do Davi Alcolumbre. Né? Então, eu não teria os votos suficientes naquele momento para conseguir a vitória. Fizemos essa avaliação madura também, o Álvaro Dias, a Simone Tebet, que também eram candidatos legitimamente. E a nossa avaliação foi, se nós não desistirmos, se não ficar só uma candidatura da transformação, da mudança, nós vamos ter o mesmismo. E assim é que nós fizemos isso. E numa avaliação nossa naquele momento, né, até pelo apoiamento do Palácio do Planalto, nós sentimos que quem teria a maior força de mobilização e de votos era o Davi. Eu não posso dizer eu estou arrependido, porque eu não via uma chance, até porque, Nunes, naquele momento eu ainda não enxergava o cenário que eu vi depois em relação a essa estratégia Supremo com o Senado. O que eu falei agora há pouco. Não mexe nas minhas gavetas que eu não mexo com as suas. Né? Não abra procedimento aqui no Senado contra o ministro Supremo, que o Supremo também não dá encaminhamento a procedimentos apuratórios de conduta de senadores. Ô, senador. Eu vejo isso, eu falo isso de forma muito triste. Pois já é. Teve ministro do Supremo que me ridicularizou quando eu disse isso no órgão de imprensa, e disse, se ele não estiver contente, ele recorre para o Supremo, dando risada. Senador, e a gente teve até algumas semanas atrás uma manifestação grande pedindo impeachment do ministro Gilmar Mendes, era um outro pedido que foi apresentado pelo jurista Modesto Carvalhosa, houve manifestações muito expressivas e, na época, o presidente Jair Bolsonaro não se manifestou a respeito disso, não deu nenhum posicionamento. Na visão do senhor, o que, é que explica esse silêncio do presidente Jair Bolsonaro em relação a essa questão? E pergunto ao senhor, o senhor chegou a falar com o presidente a respeito disso? Sabe se ele apoia impeachment de algum dos ministros do Supremo, seja o Gilmar Mendes, seja esse pedido apresentado agora pelo senhor contra o Dias Toffoli? Ele apoia ou não e por quê? Que ele ainda não se manifestou a respeito? Bom, eu não conversei sobre esse tema com o presidente. Eu até compreendo a situação dele como chefe de poder, não querer fazer uma manifestação que pudesse ser interpretada como um arremedo do uso do poder executivo para eventual golpe, para desconsiderar o judiciário. Então, a minha visão é essa. Agora, a visão é clara. A população está indo nas ruas para pedir impeachment de ministro do Supremo, e eu vou deixar muito bem claro, não é a instituição Supremo. São alguns ministros, pontualmente, que manifestaram condutas que a lei está dizendo que são condutas até criminosas. No caso, expresso Gilmar Mendes, que tem representação do Carvalhosa, da Janaína, tem vários pedidos de impeachment. A diferença do meu pedido agora é que eu estou embasando com manifestações de contrariedade sobre os posicionamentos do presidente do Supremo, Dias Toffoli, por 5 ministros do próprio Supremo, no último julgado que fizeram. E não tenha dúvida, a opinião pública vai continuar se mobilizando. Algumas pessoas vão dizer, ninguém pode se pautar, ou a justiça não pode se pautar, ou os poderes não podem se pautar por manifestações ou pela opinião pública. Mas são os fatos concretos. Eu não estou dizendo que tem que abrir um processo de impeachment porque tinha 10, 50, 100 ou 500 mil pessoas na Avenida Paulista.
Nós estamos colocando os fatos concretos, como o Modesto Carvalhosa expressou em 170 laudas muito bem fundamentados, 12 práticas ilícitas do Gilmar Mendes. Né? E tudo que nós estamos querendo não é prejulgar, não. Olha, vai lá e vai fazer um impeachment. Não, é abrir o processo. É dar direito à ampla defesa, ao contraditório. Mas que o Senado cumpra a sua missão constitucional. Está explícito lá no artigo 52 da Constituição, no parágrafo 2º. Senador. É competência do Senado, não está fazendo promissão. Vou aproveitar a presença do senhor aqui no programa para tratar de um outro assunto. Aquela ação da Polícia Militar na favela de Paraisópolis, aqui em São Paulo, o senhor deve ter acompanhado, 9 pessoas morreram. O que é que o senhor achou a respeito? O que é que está pensando sobre esse episódio? Olha, em primeiro lugar, nós temos a falência dos poderes constituídos para que a gente tenha ocupações desordenadas, áreas de favelização, e depois nós só mudamos o nome, hoje nós chamamos de comunidades, mas favelas. No caso de Paraisópolis, moram hoje mais de 110 mil pessoas lá. A esmagadora maioria, gente de bem, gente que sofre e é oprimido pelo criminoso. Mas você tem ali em Paraisópolis, como você tem nesses núcleos de comunidade, o crime organizado, principalmente o narcotráfico, que financia esses baile funk, o pancadão. Só naquele sábado tinham 250 operações da Polícia Militar de contenção com os pancadões. Só ali de Paraisópolis tinha 40 chamadas no Copom naquela noite de perturbação de sossego. Só para se ter uma ideia, a Polícia Militar, por estratégia, ela tenta chegar antes de iniciar o pancadão. Depois que iniciou, ela só faz a contenção. É que ali estavam 3 motocicletas da Rocan, policiais motociclistas, e foram atacados a tiros por motociclistas que entraram na área da comunidade, entraram pela Avenida Hebe Camargo, entraram na comunidade e se misturaram as pessoas e disparando. Aquilo provocou um efeito manada realmente. E muitas pessoas correram, né, para vários lugares que não tinha nem saída, que nem conhece. A maioria, a totalidade das vítimas, eu não sei dos feridos, mas me parece que dos mortos, ninguém era dali de Paraisópolis. E pode ter certeza, os bandidos, vagabundos, armados, que perpetraram, que atacaram a polícia, nenhum deles ficaram ali. Morreram a totalidade de coitados que estavam ali tentando buscar um lazer. Mas o financiamento disso pelos traficantes é do comércio de bebida para menores, de drogas de todas as formas, e ali em Paraisópolis, só nesses 11 meses do ano, a Polícia Militar já apreendeu 1,5 toneladas de drogas. Então, há realmente uma verdadeira guerra das forças de segurança com os criminosos. A Polícia Militar jamais iria fazer uma ação de choque daquela natureza. Os policiais chegaram em apoio aos 3 policiais. E tudo isso está sendo cotejado e apurado. Eu quero dizer, a Polícia Militar, ela não compactua com o exagero de ninguém. Se mostraram algumas outras imagens de outras datas, um policial com um porrete, uma vara na mão, bater em pessoas, isso tem que ser severamente apurado e punido. E será, não tenho a menor dúvida disso. Agora, a omissão dos poderes, desde a prefeitura com a ocupação irregular, com o Ministério Público fiscal da lei que não está fiscalizando, com todo o aparato de governo de todas as áreas, com a possibilidade do narcotraficante chegar e fazer essa distribuição de drogas, com a situação que nós temos ali no Morumbi, Bonfiglione e no entorno,
que é zona residencial rica, e se proporcionou ao longo do tempo também o droga delivery, que pessoas de alto poder aquisitivo recebem a droga em casa entregue, que sai dali de Paraisópolis. Não dá para tapar o sol com a peneira. Sim, toda a sociedade, todos nós, somos responsáveis, em parte, senador, pelas mortes desses jovens nesse momento. Mas a bomba acabou indo estourar na mão da Polícia Militar. Era 4h30 da manhã, senador, quando isso aconteceu. Senador, deixa eu fazer uma pergunta para o senhor. Sabe até que hora foi o baile funk, com toda aquela tragédia? Terminou às 10h30 da manhã. Eles não pararam com o baile, não. Senador. O baile continuou até às 10h30 okay. da manhã. Senador, senador, só um instantinho. Por favor, eu precisava fazer uma pergunta. É claro que ontem mesmo eu disse que a polícia não pode ser criminalizada. É evidente, né? Porque o pessoal aí da esquerda diz o tempo todo: criminalização da polícia, criminalização disso. A criminalização da polícia não pode haver. É claro que havia ali os bandidos e tal, mas também é muito evidente que havia pessoas ali que não tem nada a ver com crime. Pessoas querendo se divertir. Não é papel da prefeitura, já que o baile era ilegal, requisitar forças policiais para impedir que houvesse o baile e tratar imediatamente da existência de locais que possam abrigar um baile, porque eles também, esse pessoal tem o direito de se divertir, essa moçada aí que não tem nada a ver com o crime. O problema é que eles deixam fazer um baile onde tem aquelas vielas, ou sai uma confusão desse tipo, aí a violência é inevitável e claro que com o estouro da manada, quem cai, morre. A prefeitura, por que que não pediu? Por que que não requisitou ajuda policial? Olha, tinha 250 operações policiais. Não, para impedir que o baile fosse... Para impedir data, que o baile agora fosse realizado, senador. Senador, você tem... Não, só para me explicar. Senador, para impedir que o baile fosse realizado. Estou me referindo especificamente a isso. A requisitar apoio policial para impedir que o baile fosse realizado. Pois é. E nós estamos tentando fazer isso, tanto que eu estou dizendo, tanto o coronel Salles, que é o comandante-geral da Polícia Militar, foi comandante ali da região, o subcomandante, o coronel Alencar, trabalhou 12 anos ali na região de Paraisópolis, do Morumbi. Eles estavam me relatando justamente essa situação. Eles tentam estar antes até de iniciar aglomeração, só que nós temos tantos pontos hoje de pancadões, só para dizer, mapeados onde nós tínhamos operação no sábado, eram 250 operações, tanto na zona sul, leste, norte, na zona leste de São Paulo, nós temos pancadões na zona leste, que ao mesmo tempo nós tínhamos um pancadão na zona leste, que tinha aglomeração muito maior do que essa de Paraisópolis. Então, são todos os poderes, aconteceu essa desgraça. É que nem quando aconteceu lá um incêndio e a morte na Boate Kiss no Rio Grande do Sul. Precisa ter a desgraça para depois se tentar buscar a providência. Tomara Deus que agora todas as autoridades, a começar do município mesmo, que use ocupação de solo, é responsabilidade do município. Do município. Tem que se colocar antes para evitar que aconteça. Senador Major Olímpio, obrigado mais uma vez, viu, pela presença aqui em Os Pingos nos Is. Foi bom ouvi-lo falando a respeito desse pedido que foi apresentado ao Senado para o impeachment do ministro do Supremo Tribunal Federal, ministro Dias Toffoli. Obrigado mais uma vez, senador. Boa noite. Um abraço, uma boa noite e sucesso para vocês.